acompanhe os programas de nosso acervo que são disponibilizados diariamente na internet e transforme seu lar no lar do progredir infinito. Inscreva-se em nosso canal no YouTube, youtube.com/Brasil. Curta nossa página no Facebook, facebook.com/SNIBrasil, e acesse sni.org.br. Programa Aceite Onoye na TV, a qualquer hora e em qualquer lugar, levando até você o modo feliz de viver em harmonia com a natureza. Olá! Como um raio de luz a despontar no horizonte, iluminando o mundo, alcança você mais um programa Aceite Onoye. O modo feliz de viver. Hoje o preletor José Maria Coelho explica conceitos básicos da Aceite Onoye, o que é o mundo fenomênico e o que é a imagem verdadeira. Quando nós dizemos a matéria não existe, na verdade nós estamos passando para todas as pessoas que a matéria nada mais é que a manifestação de Deus para dar conforto ao homem. Um encontro com Deus. Isso mesmo, um encontro com Deus. Se você procura por algumas coisas como prosperidade, saúde, paz interior, felicidade, então é nesse encontro com Deus, que será no dia 23 de setembro, na sede central da Aceite Onoye do Brasil, a partir das 18 horas, 6 horas da tarde, onde será gravado o programa da Aceite Onoye. E nesse dia teremos 5 palestras orientadas pela professora Marie Murakami e pelo preletor Carlos Koji Takahashi. E você é o nosso convidado. E gostaríamos muito de ver vocês aqui no dia 23 de setembro, na sede central, na gravação do programa da Aceite Onoye, esse modo feliz de viver. Então, encontro com Deus, 23 de setembro, a partir das 6 horas da tarde, aqui na sede central da Aceite Onoye do Brasil, estação do metrô Conceição ou Jabaquara. Muito obrigado. Na Aceite Onoye, estudamos com clareza e profundidade a diferença entre o que Deus criou e o que é projeção da ilusão da mente humana. Por isso, aqui se ensina, domine o mundo fenomênico conhecendo a imagem verdadeira. Preletor José Maria Coelho. Vamos estudar então. Aceite Onoye, e é uma grande felicidade estar aqui nesta manhã, onde nós vamos estudar como livro texto, o livro de autoria do professor Masaharu Taniguchi, Imagem Verdadeira e Fenômeno. E neste livro, Imagem Verdadeira e Fenômeno, na página 159, o professor Masaharu Taniguchi escreve o seguinte: se alguém deseja compreender a verdade pregada pela Aceite Onoye, precisa saber bem a diferença entre imagem verdadeira e fenômeno. Imagem verdadeira é o estado verdadeiro e fenômeno é a forma manifestada. A forma manifestada possui muita imperfeição, mas no seu interior existe o que é verdadeiro. O delinquente que se manifesta como um menino ladrão também traz a vida de Deus alojada no seu interior. Se conseguirmos visualizar realmente com os olhos espirituais essa imagem verdadeira perfeita e a reverenciarmos, a sua perfeição interior acabará surgindo externamente. Visualizar a imagem verdadeira comporta, na verdade, vários degraus de profundidade. É como existir variadas profundidades de percepção ao apreciar uma pintura. Não que exista variação de profundidade na imagem verdadeira,
Mas à medida que se abrem mais os nossos olhos mentais, conseguimos visualizar mais profundamente a imagem verdadeira. E na página 160, ele diz que esta prática de contemplação da imagem verdadeira, onde nós aprendemos com mais profundidade, é justamente nas nossas academias de treinamento espiritual. Porque nas academias de treinamento espiritual, as pessoas que para lá são conduzidas, ele escreve já na página 161, com sentimento de ingratidão, sofrendo de doença, de desarmonia familiar, de situação financeira complicada, com apenas 5, 6, 7, 10 dias de participação num seminário, as pessoas se modificam radicalmente, modificando em primeiro lugar o seu modo de pensar, a visão que ele tem a respeito do que vem a ser Deus, do que é a vida, e ao compreender essa nova visão de que Deus é perfeição absoluta, ele começa a viver e a experimentar no seu dia a dia esta profundidade do viver de Deus no cotidiano. E uma das coisas que ele diz que manifesta a imagem verdadeira da vida, logo no início, quando a pessoa entra na academia, ele é reverenciado com os membros da comissão organizadora de mão justaposta, dizendo: muito obrigado, muito obrigado. E as pessoas que vêm pela primeira vez dizem assim: nossa, que gente mais louca, está escrito aqui. E aí todos ficam surpresos e perguntam: o que será que está acontecendo, né? E ele diz assim, que acontece que nós não estamos reverenciando o aspecto fenomênico doentio, o aspecto fenomênico de desarmonia. Nós estamos reverenciando aquilo que existe por detrás da aparência manifestada, que é o Deus interior. E quando nós manifestamos, reverenciamos esse Deus com mãos justapostas, dizendo muito obrigado, neste momento então, já é o início da manifestação suprema de Deus. E quando se reverencia o verdadeiro, ou seja, a imagem verdadeira da pessoa, esse aspecto perfeito se manifesta imediatamente e a pessoa se transforma em um bom ser humano. Então, na verdade, para vocês terem uma ideia de como isso funciona, eu vou contar para vocês uma história que eu vivi. E isso já faz muito tempo, mas acho que mais de 10 anos, eu fui numa regional fazer uma atividade para Seiichi Onoe, e quando terminou a atividade, apareceu lá na sede da regional um sujeito que, olhando, referindo-se a mim, ele olhou para baixo e disse: você que é o preitor aí da Seiichi Onoe? E eu olhei e disse: sim, sou eu. Ele falou assim: eu quero falar com você. Eu falei: tudo bem, pode falar. Ele falou assim: não. Eu falei: vamos até a sala. Ele disse: não, vamos aqui na minha casa, que é na frente. E eu achei meio estranho, né? Ele queria me levar para casa. Mas, todo caso, eu fui, né? E ele foi na frente, e ele, cada passo que ele dava, eu pulava atrás, que o chão tremia. Aí, o que eu achei estranho, que é uma cidadezinha assim do interior, pequenininha, e ele, de repente, tirou a chave do bolso, abriu o portão, falou: entra. Eu pulei, aí, daqui a pouco, ele trancou o portão, e eu comecei a achar meio estranho. Aí ele abriu a porta da sala e disse: pode entrar. Eu entrei, ele trancou a porta e botou a chave no bolso. E aí eu pensei: e agora, José? A festa acabou, a luz apagou, o povo sumiu, e agora, José? Aí ele disse: vai até a cozinha, né? Senta lá. E eu fui, sentei. Aí tinha uma geladeira azul, tinha um pinguim em cima da geladeira. E aí ele foi até o quarto e trouxe um caderno universitário assim, cheinho de anotações. E junto um álbum. Ele mostrou primeiro o álbum, e o álbum tinha a fotografia de uma mulher e de dois meninos. Eu deduzi que era a mulher dele e dois filhos. Falei: ah, sua esposa que é bonita, seu filho bonito, outro filho bonito. Ele falou: pois é, eles são realmente bonitos. Agora olha o caderno. E no caderno estava cheio assim de muito obrigado, muito obrigado, muito obrigado. E eu disse: puxa, parabéns, você pratica Seiichi Onoe, você encheu o caderno de muito obrigado.
E ele disse, pois é. E sabe o que aconteceu? Eu falei assim, inúmeras coisas boas. Ele falou, ah, é, você acha? Eu preenchi esse caderno, estava com uma grande dificuldade aqui dentro de casa, e eu ouvi aí na frente essas reuniões, fui tomar orientação, e a mulher mandou encher o caderno de muito obrigado, muito obrigado, muito obrigado, e eu fiz, e sabe o que aconteceu? Eu falei, não. Ele disse, minha mulher me abandonou, meus filhos me abandonaram, eu perdi o emprego. E eu pensei, e agora, José? Aí, ele de repente foi até o quarto, falou assim, espera um pouquinho aí. Eu falei, claro, né, mesmo, porque a porta estava trancada. Ele foi até o quarto, e quando ele voltou do quarto, ele voltou com um revólver na mão. Aí eu comecei a sentir uma dor no joelho, assim. E aí eu pensei, e agora, José? Porque se ele fosse pequenininho assim, né? Talvez eu, num momento de emoção, esquecesse que era apertor da Seitonoê, dava um soco na boca dele e saia correndo. Mas ele era muito forte. Aí então eu pensei, não tem jeito, deixa eu ouvir o que ele tem a dizer. Daí ele disse assim, eu pratiquei a Seitonoê, eu perdi o emprego, perdi a mulher, os meus dois filhos, e eu quero que você saiba que a Seitonoê é responsável pela minha infelicidade, e eu vou tirar a minha vida, e você saiba que a Seitonoê é responsável. Aí eu pensei e falei, bom, já que você me chamou até aqui, né, e a porta está trancada, então é melhor, antes de você morrer, vamos fazer uma oração. Tudo bem? Ele falou assim, tudo bem. Então deixa o revólver aí em cima. Aí ele botou o revólver na minha frente, assim, sobre a mesa, e eu fecho os olhos. Né? Ele também ficou em posição de oração, olhos fechados, e eu que não sou bobo nem nada, vocês já sabem, eu abri um olho, vi que ele estava com o olho fechado, peguei o revólver que estava em cima da mesa, botei do lado do pinguim, em cima da geladeira, falei, Deus não gosta de revólver por perto, deixa para lá. E vamos fazer a oração. Senão eu nunca que ia pensar em Deus, né, naquela hora, com o revólver ali na frente. O problema não era Deus, né, era a minha fé, né. Aí quando saiu o revólver, eu falei, agora vamos pensar concentradamente em Deus. Aí fiz o canto evocativo de Deus, ó Deus Pai que dás vida a todos os seres viventes. Naquela hora, começou a nascer uma convicção, uma coragem. E o mais engraçado, eu ouvi assim, né, uma coisa dizer, diga a ele essas palavras. Eu pensava, isso eu não vou dizer para ele, senão ele vai me matar. Mas ao mesmo tempo eu comecei a sentir um cheiro de cachaça que não era meu, juro. Né? Eu senti aquele cheiro assim, e aí naquele momento que a voz interior começa a falar. É engraçado dizer voz interior que começa a falar, mas isso é uma coisa ligada à questão da religiosidade, no sentido de você despertar o seu Deus interior através da intuição, e isso a gente consegue fazer quando nós praticamos assiduamente a meditação Shinsokan. Aí então, eu terminei a oração e disse para ele assim, né, com uma força e uma coragem que veio de Deus mesmo, eu bati na mesa e disse assim, se eu fosse a sua mulher, largava de você também, covarde. Daí eu pensei, por que eu fui falar isso? Eu não devia ter falado isso. Mas daí já tinha falado. Daí ele olhou para mim assustado, e eu disse assim para ele, você é daqueles que até hoje vieram acusando os outros pela sua infelicidade. E quando você fica acusando os outros pela sua infelicidade, este mundo vai ser sempre um mundo de tristeza, de desarmonia, de imperfeição. Justamente, este é o modo de viver da Seitonoê. No livro, este livro que eu vou mostrar para vocês agora aqui, que é o livro Você Será Salvo, né, Infalivelmente, esse livro ele é de autoria do professor Toshiyuki Fujiwara. E este livro é bastante interessante, e ele vem trazer uma informação muito legal aqui na página 234, onde ele diz desse conceito da imagem verdadeira da Seitonoye, que a Seitonoye explica. Tudo que vem de Deus é unicamente o bem e jamais acontece males. A Seitonoye é norteada radicalmente pelo pensamento iluminador de que tudo se originou da luz do bem e, portanto, só existe o bem. Reconhecer a existência do bem e também do mal
É um pensamento dualista, portanto, obscurantista. Negamos categoricamente o mal, por mais que pareça existir. Portanto, mesmo que estejamos vendo manifestar-se o mal, negamos a sua existência, afirmando que isso não é verdadeiro. Este é o princípio fundamental dos ensinamentos da Seiichi Onoye, ou seja, afirmar a imagem verdadeira da vida e negar o fenômeno manifestado. Então, aquele fenômeno que estava ali na frente, um ser humano que queria tirar a vida por estar com determinados problemas, não era a existência verdadeira daquele irmão pela vida. Então, quando eu afirmei a imagem verdadeira dele e disse, você, na verdade, é filho de Deus. Ah, eu fiz um monte de muito obrigado, muito obrigado, muito obrigado. Mas, na verdade, eu disse para ele, não importa a quantidade que se faz, não é a quantidade que salva, mas é o sentimento. É o sentimento com que você faz. Se você fizer que seja uma única vez um muito obrigado com a alma, realmente agradecendo a Deus, não pela situação que está ruim e vai melhorar. Nós na Seiichi Onoye também não estamos agradecendo, ah, essa situação é ruim e eu vou agradecer porque vai melhorar. Mesmo porque a situação, quando ela melhora, como ela é também processo de manifestação, ela tende um dia a desaparecer. Ok? Tudo isso é fenômeno. Nós, quando compreendemos a imagem verdadeira da vida, nós passamos a agradecer incondicionalmente a Deus, manifestando alegria pelo fato de descobrir que agora, aqui como estou, do jeito que eu estou aqui agora, eu já estou salvo. Esta é a compreensão da imagem verdadeira da vida. Ok? Esta é a compreensão da imagem verdadeira da vida. Assim como eu estou aqui agora, eu já estou salvo. Aquilo que se manifesta fenomenicamente, tudo, saúde, doença, pobreza, riqueza, ela tende um dia a desaparecer. Mesmo esse corpício maravilhoso, um dia vai desaparecer. Esta não é a imagem verdadeira. A imagem verdadeira é aquilo que está por detrás desta aparência física. E quando eu então disse para ele, você é filho de Deus, perfeito, maravilhoso, né? Você faça que seja um só muito obrigado, que com certeza a situação vai melhorar, usando esta comparação com a imagem verdadeira. Aí quando eu terminei a explicação, eu disse, agora abra a porta que eu vou embora. Daí ele levantou, abriu a porta, e eu senti um alívio no meu coração, saindo assim, cheguei, e quando eu cheguei na regional, minha mãe olhou para mim e falou, nossa, você está pálido. E aí disse que não podia contar a orientação da Seiichi Onoye, e eu estava louco para contar para minha mãe, porque na verdade existe um momento de fé, e a minha fé por um segundo falhou, sabe quando? Quando a razão começou a manifestar na minha cabeça, e eu peguei no revólver, né? E eu botei o revólver em cima da geladeira do lado do pinguim, as minhas digitais estavam no revólver, aí eu pensei, vai que ele resolve dar um tiro na cabeça, né? E o único que entrou lá foi o projetor da Seiichi Onoye. As minhas digitais estão lá. Ah, meu Deus, e agora, José? Obrigado, obrigado. Aí eu passei 3 dias fazendo oração, visualizando a imagem verdadeira dele. Aí o que aconteceu? Aconteceu que no domingo ia ter um seminário na minha cidade. E ele foi até lá, tá? Eu estava lá arrumando as cadeiras assim do salão. De repente vem alguém carregando 3 caixas de livro assim, e aí eu olhei, era ele, né? Eu falei, hã? Você não morreu? Eu 3 noites sem dormir, você não morreu? Aí ele começou a chorar, dizendo, ah, você tinha razão, a Seiichi Onoye é maravilhosa, eu não tinha mais nem onde escrever muito obrigado. Aí a única lugar que ele tinha era uma cadineta que comprava fiado no mercado, e que nem no mercado vendia mais para ele, aí só tinha uma linha. Aí ele escreveu com a alma, muito obrigado. E dormiu naquela noite, naquele mesmo domingo, e de repente, né, na segunda-feira, ele acordou com um barulho na porta. Ele foi abrir, era a mulher e os 2 filhos que voltaram para casa no outro dia. Na terça ele vendeu o revólver, na quarta arrumou um emprego e foi feliz para sempre, graças a Seiichi Onoye, né? Obrigado. Na Sutra Sagrada,
chuva de néctar da verdade, na página 41, no capítulo Realidade, diz assim: aquele que conhece a imagem verdadeira da vida, transcende a causalidade e alcança a liberdade harmoniosa da vida, que é originariamente sem distorções. Aquele que conhece a imagem verdadeira da vida, transcende a causalidade. Transcender a causalidade é estar acima do sofrimento kármico, é estar acima dessa lei da manifestação. E quando a gente descobre isso, nós despertamos para o profundo sentimento de gratidão. E na página 235 do livro Você Será Salvo Infalivelmente, o professor Toshiyuki Fujiwara diz assim: há vários fatos que são dignos de gratidão. Não há dúvida de que é um fato digno de gratidão sermos curados de doença considerada incurável pelos médicos. Também é gratificante o fato de passar a prosperar um empreendimento que até então não ia bem, como também o fato de o filho tornar-se um bom filho. Mas esses tipos de alegria ou gratidão não constituem verdadeira gratidão. São coisas que um dia acabaremos perdendo. Fato verdadeiramente digno de gratidão é aquele que não muda infinitamente, que nunca iremos perder. É conseguirmos viver no mundo da imagem verdadeira, o mundo de Deus, vivendo aqui agora no mundo fenomênico. É conseguirmos viver no mundo da vida, vivendo no mundo carnal. É conseguirmos transcender a vida e a morte, vivendo no mundo onde há vida e morte. É conseguirmos viver no mundo onde inexiste morte, mesmo vivendo com um corpo carnal que um dia morrerá. Tornando nossa esta verdade, por maiores que sejam os problemas que surjam à nossa frente, não ficamos perturbados e conseguimos resolvê-los com toda a serenidade e podemos responder convincentemente a quaisquer perguntas e resolver todo e qualquer problema da vida. Esta, então, é a compreensão da imagem verdadeira. Você transcender o aspecto fenomênico manifestado aqui agora e ter o sentimento profundo de gratidão em compreender que quando nós dizemos a matéria não existe, na verdade nós estamos passando para todas as pessoas que a matéria nada mais é que a manifestação de Deus para dar conforto ao homem. A cadeira que os senhores estão sentados agora, ela não é simples matéria. A visão que a Seiichi Onoe tem desta cadeira é que esta cadeira é a manifestação do amor de Deus que em forma de ideia projetou-se na mente humana, transformou-se em cadeira para dar conforto ao homem. E quando a gente tão desperta para esse sentimento de gratidão, que isto tudo está aqui como projeção do amor de Deus para nos dar conforto, a nossa vida muda radicalmente e nós temos então, desenvolvemos então dentro de nós o espírito de gratidão incondicional a todas as coisas que estão manifestadas aqui agora ao nosso redor, como sendo a manifestação do amor de Deus em nossa vida. Esta é a imagem verdadeira. Muito obrigado a todos. Seja você também o mantenedor do programa Seiichi Onoe na TV. Acesse o site sni.org.br/snitv ou pelos telefones 0800-770-2600 ou pelo 0-11-5074-4180 e transforme a sua vida e a de muitas pessoas através da sua doação. Muito obrigado! Que Deus tenha tocado em sua vida como vem transformando o destino de todos que praticam esta filosofia. É para isso que existe o programa Seiichi Onoe, um modo feliz de viver. Entreguemo-nos sem reservas aos braços reconfortantes de Deus no nosso momento de oração. Oração para alcançar a plena liberdade. Deus revela seu amor e sua sabedoria em toda a parte e em todas as ocasiões. Mesmo nos momentos de dificuldade, devemos reconhecer o amor e a sabedoria de Deus do mesmo modo que os reconhecemos nos momentos em que desfrutamos suas dádivas.
A natureza é regida pela inexorável lei de causa e efeito. Não é possível escapar dessa lei. A lei de causa e efeito é expressão da sabedoria de Deus. É a onipotência de Deus manifestada sob a forma de lei, para que possamos usufruir dela livremente. Se não houvesse essa lei, tudo e todos agiriam e se moveriam desordenadamente, sem nenhum controle, e teríamos de viver em constante insegurança e inquietação. Não seriam possíveis nem o desenvolvimento da ciência, nem uma vida estável.